sempre a Cristo fiéis nós seremos, sempre firmes devemos lutar, pela graça que nós recebemos, poderemos bons frutos lidar. Sempre fiéis de valor em valor, seguiremos o nosso pastor. Em Sião entraremos com glória e veremos o nosso Senhor. Vestiremos de Deus a armadura para o nosso inimigo enfrentar. Seja a luta muito forte e dura, poderemos por fé triunfar. Sempre fiéis de valor em valor, seguiremos o nosso pastor. Em Sião entraremos com glória e veremos o nosso Senhor. Finalmente do Senhor reunidos, o veremos tal como Ele é. Sempre fiéis de valor em valor, seguiremos o nosso pastor. Em Sião entraremos